como vocês estão, beleza? Eu vou criar uma série de vídeos aqui onde eu vou compartilhar com vocês os leaks que eu crio, né? Eu tenho o hábito de criar leaks todos os dias, frases, né, na guitarra. Eu queria compartilhar com vocês a forma que eu penso para criar esses leaks e ajudar vocês a criar os seus próprios, né, a partir das ideias que eu passo. Aqui eu tô na pentatônica de Dó sustenido menor. Beleza? Primeiro shape. E aqui, cara, eu começo com bend aqui na 12. Isso aqui é um macete muito utilizado, né? É um bend muito utilizado porque ele cai justamente na tônica, né? Que é o Dó sustenido. Então você vai ver os caras fazerem isso direto. Sempre dá certo esse bend aqui na última nota do segundo shape da penta. Então eu começo com bend, né? Aí eu faço um lick, né? Aqui, ó. Clássico de blues. E aí eu chego lá embaixo, na terça menor, e dou um bend, né? Aí depois eu vou subir aqui a penta, ó. Já na quarta aumentada, né? Que é aquela nota da Blue Note. Então, ó. Aí depois eu vou fazer isso aqui, ó. 12, 9, 12, 9. Aqui eu tô tocando só as notas da penta, mas o que dá o charme é essa notinha aqui que é a quarta aumentada, né? Então. Eu faço isso aqui. Eu poderia, sei lá, tocar essa 11 aqui pra dar um charme ainda maior. Mas eu preferi só tocar a penta mesmo com a quarta aumentada. Tá? Aí eu vou subir aqui, ó. Aí eu vou passar por ela de novo, né? Poderia? Poderia ficar fazendo essas brincadeiras assim? Aí aqui, ó, eu vou jogar nessa nota aqui que é a nota Mi. Nada mais vai ser do que a terça menor do Dó sustenido. E aí eu vou descer uma tétrade de Mi maior 7 mais. Por que que dá certo isso? Porque quando eu toco uma tétrade de Mi 7 mais sobre um Dó sustenido menor 7, eu gero terça, quinta, sétima e nona. Ou seja, todas as notas da tétrade e adiciono uma nona. Então, isso é um ponto importante, cara. Sempre que você visualiza a penta, pode pensar numa terça menor na corda de baixo. Aqui, ó. Daqui vai sair a tétrade de maior 7 mais. Que vai dar os intervalos que eu falei. Aí eu vou tocar aqui até a corda sol. Dou um slide para 11 e aqui eu vou estar fazendo um arpejo de sol sustenido menor 7. Esse sol sustenido menor 7, ele é interessante também, porque vai me gerar quinta, sétima, nona e décima primeira. Ou seja, quinta, sétima e nona que já tinha, lá da última tétrade. E agora eu adiciono uma décima primeira. Mas nada mais é do que isso aqui, né? Ó. É um arpejo híbrido, onde eu misturo duas tétrades, né? Beleza? Então, ó. Até então teremos, ó. Aqui, ó. Agora eu vou jogar aqui e vou subir o arpejo de próprio Dó sustenido menor, ó. Uma tríade mesmo, né? Então, ó. Agora eu dou um slide aqui pra 19 e desço uma tríade de Mi maior mesmo, ó. Aqui eu não tinha descido a tétrade, aqui eu vou descer uma tríade no modelo de Dó. Aqui eu subo com bend. Coloco uma sexta maior aqui pra dar um charme mais.
Então. Uma coisa que eu digo pra você é, quando você vai estudar um lick, você não precisa ficar numa neura de, puta, eu preciso tocar o lick do jeitinho que o guitarrista lá fez, tempo certo, nota por nota, a não ser que você queira. Eu fiz muito isso, mas hoje em dia eu percebi que é mais produtivo pra mim aprender os licks, e aí eu faço alguma mudança, seja na ritma, na rítmica, em alguma nota, pra deixar o lick agradável pra mim. Pra que fique agradável da forma que eu toco, do estilo que eu curto, entende? Então dessa forma, eu não só estudo licks dos outros guitarristas, eu estudo eles e crio nos meus próprios. E dessa forma, eu tenho um monte de frases, né, pra usar nos meus improvisos, nas minhas músicas, ensinar pros meus alunos. Então dessa forma eu acho que é mais produtiva, tá bom, galera? Então é isso aí, cara. Vou criar essa série aqui de leaks que eu vou estar sempre compartilhando, tá? Então, esse foi o primeiro leak da série. Eu ainda não sei o nome. Talvez vai ser Crazy Leaks. Tamo junto, galera!